alguma coisa lá embaixo. Thank you.
pegar o barco aqui. Gulvig, você foi levada desse reino cedo demais. Vocês que andam entre os vivos, minha querida Gulvig me chama. Ela anseia pela paz, mas seus restos estão em pedaços. Eu imploro, tornem minha Gulvig completa. Quer que a gente pegue os ossos dela? Que nojo. A magia Seider de Gulvig não tem limites. Ela pode reuni-los com quem perderam. Sério? Como? Garoto, eu sinto seu luto, criança. Posso garantir que a magia dela é tão forte que cria pontes entre a vida e a morte, mesmo que por um tempo. Garoto, vamos embora. Eles levaram 3 ossos da minha amada Gulvig e os espalharam pelo lago. Traga os ossos, criança. Gulvig retribuirá. Arquivo, o cinzel está logo depois desse portão. Acha de procurar esses ossos? Por quê? Você não ouviu? Daria pra falar com a mamãe de novo, se a gente ficar de olho em... Procure se quiser, cara. Não vou me distrair com essa bobagem. É o que procuramos. O que é? Que bom que você perguntou. Vou te contar a história. Tinha um gigante chamado Tabo. Um gigante bem gigante. Que apesar do tamanho, foi sem dúvida o maior construtor que o mundo já viu. O orgulhoso Tamo esperava transmitir seu vasto conhecimento para o filho. Mas o jovem Rinto tinha coração de guerreiro.
Talvez o pai tivesse medo demais ou o filho não tivesse medo o suficiente. Seja como for, uma discussão entre eles fugiu do controle. E Thanos, sobrecarregado, golpeou o filho. Pinto fugiu na noite. Envergonhado e arrependido, Thamur foi atrás do filho. Mas em seu estado emocional, logo se viu perdido e sozinho em Midgard. Infelizmente, ele foi avistado pela única pessoa que não queria encontrar enquanto vagava sozinho à noite, tão longe de casa. Thor! E aí, o que aconteceu depois? Você vai ver. Thor o matou. Ah, não. Ele caiu em uma vila? Sim. Quando Thamur caiu, esmagou um lugar encantador que venerava o deus Vanir em Njord. Thor ficou com crédito por ter planejado isso. Mas, na verdade, o canalha só teve sorte. Precisamos de um cinzel? A ponta de um, sim. Um cinzel bem gigante. Aquele cristal anel gigante parece promissor. Mas foi selado com magia. Droga! Parece que não aconteceu nada. Cara, parece que o cristal ficou carregado de novo. Uau! Mandou bem, rapaz. Obrigado. Foi ideia dele.
E os sobreviventes? Ah, Tamur era um gigante de gelo. Quando morreu, seu último suspiro congelou tudo. Tá trancada com magia. Lá em cima. Lá está ele. Encontrem a ponta do cinzel. Precisamos dessa magia. São inimigos. É só falar. Legal, vamos lá.
cristal de luz de Alfheim. Pra que serve? Leia. Sim, senhor. Para Njord oferecemos a dádiva dos mares. Ah, sim. Dizem que Njord acalmou os ventos e mares para os pescadores. Por isso ele era adorado e venerado aqui. Tem alguma coisa lá em cima. Bruma! Ei, save endurecida da árvore do mundo. Vai ajudar. Thank you.
ainda. O que será que tem depois daqui? Como descemos lá? Eu tenho um plano. Sério? Não fique tão surpreso. Sem ofensas, cara. Mas acho que nem o Thor com Mjolnir na mão passaria por todo esse gelo. Então Thor é um imbecil. Isso vai ser interessante. Garoto! Pronto. Toma cuidado!
Nossa, mas que... intensa essa luta. Aqui, pega. Mas que desperdício de uma bela maçã. Como não te viram? Não tem onde se esconder. Ah, isso. É um pequeno truque do meu povo. Um jeito especial de não ser visto. Você fica invisível? Na verdade, eu entro no reino entre os reinos. E a mente não consegue entender, então ela não enxerga nada. É assim que a gente evita usar as armas que fabricamos. Mas, acho que não funciona em dragões. Seu irmão queria saber se você andou se alimentando. Posso falar pra ele que sim. O Brock perguntou de mim? Ele tava com bafo de hidromel. Você deixou ele mexer de novo. Então vamos lá. Por isso que o Brock estava no templo depois que a água baixou. Ele estava entre reinos. Tá bom. Eu preciso de silêncio absoluto para isso. Prontinho. O que deseja? Bom, pode dar mais uma olhada e vamos fazer alguma coisa. Então, esse seu plano... Consegue adivinhar? Te conhecendo, não envolve ficar parado aqui. Exato. Mas como vamos avançar? Caramba, o Tamur gostava mesmo de joias, hein? Ele usava até na barba. Eu até acho que ele é elegante. Sabe, pra um cadáver coberto de neve. Rula! É bem aqui. Vi alguma coisa por ali. Vamos entrar naquele lugar? Sim. Você acha que tem alguma coisa lá dentro para quebrar o gelo e alcançar a ponta do cinzel? Não.
Vou continuar pensando. Não despece atenção, garoto. Toma! Draculê! Estou preparado. Que armadura é isso, gente? Mimir, você conhecia esse lugar antes? Sim, uma vez tive uma missão diplomática aqui, tentando mediar a paz entre Asgard e Vanaheim. Aquela guerra, tantas vidas perdidas. Eu só não sabia que Thor já tinha começado uma matança de gigantes. O que os gigantes tinham a ver com a guerra entre deuses? Nada, rapaz. Por isso é trágico. Eles não se envolveram naquela loucura, mas a paranoia de Odin só é superada pela sede de sangue de Thor.
Outro cristal. É só mandar. Toma! E agora? Maior parte. Thank you.
Não é um plano discreto. Agora temos que soltar a outra alça. Nós temos? Por que vamos subir se o que a gente precisa tá lá embaixo? Pense. Bom, a ponta do cinzel tá coberta por camadas grossas de gelo. Não dá pra derreter. Correto. E não tem nenhum cristal explosivo por aqui pra eu atirar. Então não é uma opção. Correto. Só resta destruir o gelo. Mas a gente precisa de alguma coisa absurdamente pesada. Ah, entendi. Ótimo. Direcionar o martelo para cair perto da ponta do cinzel. Não há como. Vamos soltar, levar para baixo e pensamos no resto depois. Então o seu plano depende muito de sorte. Fique à vontade para sugerir outro. Chuva! E agora? Segure firme. Esse plano parece mal pensado. Não deu certo. Caiu só um pouco.